António Santos. Pronto. Casa Pia. Morreste mil vezes? Mataram-te mil vezes? Mataste mil vezes? Tu tens de saber que eu vou-te abraçar, camarada. E vou-te proteger deles todos, ouviste? Eu sou teu amigo. Camarada. Obrigado. Eu canto para ti, Lisboa, à tua espera. Teu nome escrito com ternura sobre as águas e o teu retrato em cada rua onde não passa, trazendo no sorriso a flor do mês de maio.